O celular. Pedro, não faz isso! Fala, moleques e bonecas, beleza? Resendível aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez tô trazendo pro canal mais um vlog. Bom, pessoal, o vlog de hoje, mano, vai ser um vlog muito louco, que eu tenho certeza que vocês vão gostar demais. Por quê, gente? Porque hoje eu vou trollar a Virgínia. Exatamente, galera. Como vocês sabem, ela chegou, né, esses dias. E assim, ela merece trollagem. Que ela chega já achando que pode trollar, mano. Eu fico de cara com essas coisas, mano. Ela chega já achando que ela tá toda pimposa. Então hoje a gente vai mostrar pra ela que ela não pode trollar. Porque se ela trollar, ela recebe o troco. Fechou? Como que a gente vai fazer essa trollagem com ela? Eu vou pedir emprestado o celular dela pra fazer uma ligação, pra fazer uma foto, alguma coisa assim. E aí eu vou subir lá no lugar mais alto, né? Que esse lugar mais alto tá ficando famoso aqui na casa já. A gente tá gravando bastante coisa lá. A galera tá curtindo bastante e a gente continua. E aí, mano, eu vou chegar lá em cima e vou mostrar o celular dela. É, Virgínia. Tá, Virgínia. E aí, mano, eu vou falar assim: eu vou jogar, eu vou jogar. E aí, a hora que eu for jogar, eu só viro um pouquinho e jogo o outro. Eu vou jogar este celular aqui, tá? Que é um celular fake. Porém, entretanto, esse celular também é dela. Tipo assim, ele tá todo arregaçado, mas é dela, tá? Foi um celular que dela quebrou e tal, caiu no mar, se não me engano, não teve conserto, né? E aí, mano, eu falei: ah, meu Deus do céu, eu vou usar. Então, vai ser muito top a trollagem. Se eu conseguir chegar lá em cima e ainda colocar a capinha dela, aí, fi, nossa senhora, aí vai ser maravilhoso. Então, vamos que vamos, 100 mil likes nesse vídeo. Tem que ter 100 mil joinhas, tem que ter, mano. Porque se tiver 100 mil likes, eu tô afim de fazer uma trollagem com ela. Não, e vai ser muito top. Que no caso é fingir que eu estou ficando com, sei lá, a Carol Bresolin, que tá gravando com a gente, que é a novata, entendeu? Aí, nossa senhora, aí vai dar treta. Então, 100 mil likes, tá bom? Lembra de se inscrever no canal pra você não perder nada. Ativa o sininho pra receber as notificações e fica ligado todos os dias, 12:00, 6:00 e 8:00. Fechou? Tamo junto? É nóis. E agora, vamos que vamos, vou colocar no meu bolso já esse celular arrebentado e eu vou lá pedir pra ela o celular emprestado. Fechou? Vamos lá, galera. Partiu! Fala, meu chefe. E aí? O que você tá com tênis no sofá? No sofá? Eu tava lá, tava com a sola. Olha aqui. Que li... Ai, Disney, né? Eu aqui, acabou. O que você vai fazer? Eu vou comprar muito. Vai? Bom. Top. Ei, eu preciso que você empreste o celular pra fazer uma foto. É, pra alguma coisa? É. Professor, meu Deus, o que você fez com isso? É a mesma coisa de sempre, né? Você sabe. Muito bom. Ficou lindo. Para, príncipe, velho. Nossa, na moral, você sabe. Não, ficou lindo. Ah, eu devo ter comprado. Tá, vai, empresta aqui. Então. Você é meu tiro? Sim. Ah, eu acho. Ah, onde é que você tira aqui? Rapidão, tá? Fazer ali na quadra. Demora não, eu também tenho que fazer. Vem cá, você vai ter que ajudar. Sério? Conseguimos. Conseguimos. Já tô trocando aqui a capinha. Nossa, perfeito, mano. Olha isso. Ó, vou subir com o dela e o outro, fechou? Ô, Virgínia, na verdade, ajuda aqui rapidão. Ajuda aqui, ó, rapidinho. Hã? Fazer uma foto bonita, né? Nossa, você vai estar lá na casa pra fazer uma foto. Aham. Por que você não pede pra fazer o fundo na edição? Porque eu não sou o dela. Ai. Pedro, você vai cair daí, Pedro Afonso. Nossa, esse sobe é com blusa de frio. Tá, você quer que eu suba? Eu não vou conseguir subir aí. Não, né? Não. Não quero que você suba, não. Só quero te avisar um negócio. Chegou a hora. Ah, não, velho. Você tá zoando comigo, Pedro. Não faz... Ô, velho, não começa com gracinha, não. Eu não tô zoando, velho. Chegou a hora. Eu não tô brincando, Pedro. Eu tô sem paciência pra isso. Eu vou jogar.
Se você jogar, eu nunca mais olho na sua cara. Sério? Não, sério? Joga, eu quero que jogue. A gente vai viajar, é bom que você me dá outro celular. Vamos ver. Então joga. Eu vou jogar. Joga. Eu vou jogar. Joga, você não é doido? Nossa, velho. Você não é doido, não? Eu tenho uma raiva quando me desafia. Ai, meu Deus. Eu tenho uma raiva quando me desafia. Ô, Pedro, qual a graça de fazer isso? Eu vou jogar. Se você me desafiar, eu tô prometendo que eu vou jogar. Tá? Então você não me desafia. Oh, não tem medo de você não, meu filho. Não? Não tem não. Certeza? Tenho certeza que não tem medo de você não. Ó, porque se ele jogar, amor, é outro celular. Pedro, não faz isso! E aí? Não acredito que você fez isso, véi. Você tá louca? Você é idiota! Você tá doido? Você é idiota! Mano, você nunca mais faz isso, olha isso aqui. Olha o que você fez. Eu vou fazer com você quando você descer. Olha, que você, olha aqui o que você fez. Era pra acertar a sua cara. E outra, isso aqui é a minha capinha? É. Isso aqui é a minha capinha, Pedro. Agora o que eu quero dizer é, você conseguiu algo impossível. Era pra acertar a sua cara. Ela conseguiu encaixar aqui o celular. Cadê meu celular? Seu celular? Tá aqui. Quer pegar? Quer pegar? Quer? Vai! Joga! Nossa, vamos ver. Eu tô brincando, tá doido? Ah! Não, se você falar que você vai me dar outro, beleza. Não, mas aí eu sou o quê? Banco? Ó, eu quero que você fique aí na cama elástica. Não, Pedro, não faz isso, tá doido? Se cair meu celular vai quebrar. Eu vou jogar! Se você me dar outro, você pode jogar. Vai, vai logo, desce, para de gracinha, nossa. Nossa, parece que é idiota, que é brincadeira de 10 anos de idade. Nem menino de 10 anos de idade que eu tô fazendo isso. É? Você... Olha minha capinha. A minha capinha você vai ter que dar outra, só isso que eu te falo. Uhum. E eu vou lá no shopping comprar que é mais caro, você tem que me dar outra. Tá bom, pera. Arranhou toda, eu tô falando sério. Só respira. Sem respirar. A gíria é diferente agora. É, né? Vai, Pedro, desce, me dá meu celular. Vai, eu tenho que fazer pega. Uma... Eu tenho que fazer uma foto. Só então pega. Tá doido, velho? Juro, por favor. Se você me dá outra, eu pego. Se você... Então vai, então vai. Então fechou, então vai. Então vai lá. Eu não consigo enxergar. Um, dois, três e... Tá doido! Nossa! Não é meu celular? Tá! Nossa, parece que é idiota, velho. Na moral. Ô, velho, sério mesmo? Para de graça. Você tá com quantos celulares aí? 400 iPhone, velho. Já... Não! Aí, ó. Uma coisa que eu tenho que falar. O quê? Esse celular aqui... Esse não. O outro que você jogou é meu. Eu falei isso pra galera. É meu. É meu. Meu celular que caiu no mar, acabou com o celular e tal, mas aí tá. Meu agora Deus! Para de graça, agora é o seu, hein? Agora é o seu. Vai, agora é o seu, vai. Você vai me dar outro? Vai então na cama elástica. Você vai me dar outro? Vai na cama elástica, vamos ver. Se cair, quebrar, você tem que dar outro. Não dou, não dou. Tá doido, Pedro? Não tá. Então vai, é pegar ou pegar? Não, não. É pegar ou pegar? Me dá. Dois, três e. Para, Pedro, eu não tô conseguindo enxergar. Tá bom, tá bom. Vou descer. Nossa, sem graça demais. Não, espera aí. Que isso? Vou descer. Vai poder colocar meu celular dentro do seu bolso pra descer. Você quer vir pegar? Não. Tá. Vou. Deixa que eu faço o meu. Eu vou. Então vem. Esse salto me atrapalha. Só, voltou com o seu celular. Vai cair. Jogo puxou, o shorts cai. Puxou, bateu na bunda também vai cair. Cair nessa altura não quebra. Mano. Não? Para. Parece que é idiota. Meu Deus do céu. Eu tenho certeza que enganei. Você para. Eu tenho certeza que eu enganei até vocês. Porque eu tinha falado pra galera que eu só tinha um iPhone, que era o seu quebrado. Que era... Nossa, daí foi pra todo lado. Que era esse daqui, ó. Que era ali, esse daqui. Pedro. Hã? Ah, é, mas tem um pedaço dele aqui, a tela. Olha isso. Nossa, espatifou o iPhone. Destruiu a vida. Né? Mas é caso. Esse daqui a galera tinha visto que tava aqui. Que era o meu. Tá? E antes que venham falar, encher o saco, esse iPhone já não tinha mais. É, por isso que eu comprei esse. Porque esse aqui já não tinha mais. Esse aqui a gente foi lá na Apple e falou assim: não tem jeito. O iPhone foi modificado e não tem o que fazer. Aí, mano. Perdeu o iPhone. Já era. Né? Então a galera sabia que eu tinha esse daqui e. Não sabia que eu tinha esse. Neném é aquele, ele tá tudo então, perdido. Eu tenho certeza absoluta que a hora que eu joguei, vocês também ficaram com medo. Esse aqui, ó. Só que quando ele caiu, eu já vi que não era preto. É, que raiva, porque essa capa voou. É que ele já tá quebrado. Não, eu já ia falar uma coisa aqui, mas deixa. O quê? Uma ideia.
É? Aham. Cuidado, hein? Cuidado, porque essas trollagens aí, elas são porque você fica aí achando que pode trollar. Isso daí é pra mostrar que você não pode trollar. Sou rainha das trollagens e eu fico te afetando. Não pode trollar. É, eu sou rainha das trollagens, você se afeta, você não pode trollar, não pode, não pode, você não pode trollar. Então, sim. Então, gente, é isso. O vídeo, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Conseguimos trollar aqui Dona Virgínia Fonseca. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o like. 100 mil likes é a meta. Porque se tiver 100 mil likes... 100 mil likes, eu já vou fazer essa minha ideia. Nossa. E é muito sensacional. Não, não, não. É muito sensacional. Eu já falei pra galera que se tiver 100 mil likes, eu já tenho uma na... aqui, ó. Na manga. Que isso, gente? Manga. Ele tá com várias coisinhas, né? Que ele tá falando sem respirar, algumas coisas assim. Tô com as minhas gírias. Então, é isso. Regaça de joinha, se inscreve no canal pra gente chegar a 25 milhões. Mano, divulga pra todos os seus amigos, pra todas as suas amigas. Manda pra todo mundo que você puder, tá? E lembra de seguir aqui no Instagram. Segue lá. Segue lá, fica ligado em tudo. E é nóis. Grande beijo pra todos vocês aí. Valeu, falou e tchau! Não saia do vídeo sem clicar nesses outros vídeos aqui, ó. São vídeos bem legais. Tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Então, mano, clica aqui rápido pra vocês poderem assistir. Tenho certeza que, mano, vocês vão gostar. Então, clica aqui. Fechou? É nóis.